rapaziada, cê é louco, louco. Vamos dar uma pacificada aqui de levinho, domingão, tudo parado. Só pra nós dar uma esquentada na motoca. Eu tô andando um pouco, tô preservando, tô guardando pra enviar em breve pra vocês, louco. Em breve. Calma, calma, calma o coração. Vai chegar o momento, vai chegar a hora. Demorou? Tô pesquisando, tô estudando pra fazer a melhor coisa possível pra todos nós. Pra todo mundo sair feliz nessa. Demorou? Vamos dar uma passada aqui perto do shopping. Mas domingão é parado, louco. Bora, monstrão. Moleque doido. É que nem uma Lamborghini, fio. O bagulho isso é louco. Incomoda todo mundo, rapaziada. O bagulho é louco. Nossa, olha os polícia ali. Não sei fazendo o que, mas eu tô fora. Aí, logo pra lota. Bora, paizão. Você é louco, logo para o rolê. Maria de SP. Nós não gostamos de acelerar. Esse que é foda, nós gostamos de acelerar. O bagulho não tem jeito, né, mano? Deixa eu ver se tá gravando, louco. Tá preula. O bagulho é devastador, louco. Se tromba, já era. É poucas.
devastação total. Você é maluco. Ai! É raro, ultimamente tá raro, mas acontece, louco. É raro, mas acontece. Rapaziada, se não finalizar o vídeo é porque a câmera descarregou, certo? Tá um pontinho. O bagulho é devastador. Devastação total. Oi, bebê. É terra da varoa que tá rimando o nosso vante. Cê é louco, rapaziada. Avestruz desse aqui. Domingão, nada muda, é churrasco com a família. Família, lembrando, você que não é inscrito, já se inscreve no canal, louco. Tamo junto, tá o dedo no like. Nossa senhora. Vou voltar por aqui mesmo. XJ é um pink assombrador. Os caras falam de menina. Ó, o de menina aí. O bagulho vem devastando. Você é maluco, louco. Dá até medo, sem maldade.
abre. Poxa, mano. Abre um corredor, rapaziada. Aqui, infelizmente, é um lugar que todo mundo comprou carta. Aqui ninguém sabe abrir um corredor. Aqui ninguém sabe dar uma seta. Aqui é o lugar de filo da fruta. Sem maldade, rapaziada. Pense num lugarzinho safado. Ó, tem um bagulhão azul com um bagulho em cima ali. Vai no totozinho na bola de meia. Sexta marcha. Vai pra lá, vai pra cá. Tá dando seta. Não entra, não entendo nada. Pelo menos isso deu seta, tá tudo bem. Até aí tá tudo certo. É terra é terra da garoa que tá rimando no nosso rádio. Olha os polícia, porzou, rapaziada. Não tem jeito, né, filho? Vê um negro preto em cima de uma moto rosa. Você já viu, né? Felizmente, rapaziada, é realidade. Aí já pensa o que? É bandido. Aqui em Mogi é só branquinho rico, só branquinho. Aí vem um preto em cima da moto dessa. Rico não é. O que essa porra é? Bandido. É assim que a população vê. Não julgo ninguém, mano. Infelizmente, é realidade. É assim que a nossa população vê, infelizmente. Não pode, mano. É complicado, é fora do normal, tá ligado? Um preto vencer, conquistar, realizar, só ralar com vontade, filho. Nós não para por aqui não, filho. Vocês vão ver, em nome de Jesus, nós vai buscar. Vamos tacar a marcha, postar ali, ver se eu tomo alguém pra dar um salve, dar um alô. É a moto que mais ronca do Brasil, não tem jeito, é XJ. É XJ, e essa daqui é diferenciada. Essa aqui nada original mais. Nem a cor, nem o escape, nem retrovisor. Nada. Nem a vela, nem o filtro. É todo modificado, é o filtro Cayenne, vela de irídio, guidão da marca Ox, risominha, eliminador de placa, slide protetor, soldo mais top. Não é querendo upar não, mas essa aqui você não encontra igual. Mas zero que essa é só essa mesmo. Vamos lá, motoca. Putz, coloquei o bagulho no pé errado, louco. Olha lá. Que viagem é essa? Vou parar ali pra me arrumar. Que viagem é essa? Aí tem que indicar. Quiser tirar uma foto, a menininha? Se ela quiser tirar uma foto, agora é essa, hein? Menininha, o bagulho é foda, né? Rosinha. O bagulho é louco. Por isso que eu vou pintar meu carro de rosa. Tava pensando no azul, mano, mas o azul não dá não, rapaziada. Vai ter que ser o rosinha mesmo. E amanhã vocês acompanham Stories.
Comprei um presente pra minha coroa. Tem um sofá lá em casa lá, rapaziada. Desde quando eu nasci. Dá um presentinho pra coroa. Dá uma passada aqui por dentro. É um Rottweiler. É um Rottweiler? Que tamanho é pra Pitbull? Ai! A minazinha ali falou pra dar uma cortada, vamos dar uma acelerada. Aqui é só rico magnata, louco, nós é pobre. Vamos dar uma passada aqui devagarinho. Aqui você vê uns corpão.